Oi, gente! Hoje eu tô aqui pra mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou ensinar outra receitinha aqui de slime que dura muito tempo. Sério, gente. Olha só, ela tá muito boa. Eu fiz ela 2 dias atrás. Olha, gente, vou tentar mostrar pra vocês o barulhinho. Peraí que eu vou tentar, né, fazer o barulhinho aqui. E ela dura meses. Olha só isso, gente. Eu coloquei glitter dourado e rosa. Então, vamos começar. Pra fazer, o que a gente vai precisar? Né? Ai, gente, eu não consigo parar de mexer nisso. A gente vai precisar de um recipiente. Eu vou usar o mesmo para guardar. Algo para mexer. Água boricada e bicarbonato de sódio. Eu fiz as duas misturinhas, deixei aqui. Vai precisar de cola, glitter ou corante. Eu vou pôr só glitter, mas eu tenho corante e tenho tinta. Galera, aqui, nessa parte aqui, é o meu cantinho de slime. Vocês querem que eu mostre pra vocês? Eu mostro. Vou mostrar no próximo vídeo, tá? Então, vamos começar, porque eu tô muito ansiosa pra fazer essa outra slime dessa, né? Gente, a marca de cola que eu tô usando é da Prit, mas você pode usar qualquer marca. Eu vou pôr a cola aqui e já eu volto. Ah, caiu um cabelo aqui. Que nojo. Caiu um cabelo aqui, Brasil. Pera aí, gente, que eu vou jogar o cabelo fora. Joguei. Ai, que nojo. Vou limpar na slime. Minha mão na slime. Ó, gente, acabou tudo. Ó. Ó, não tem mais nada aqui. Deixa eu tentar abrir essa parte. Ó. Acho que não tem mais nada mesmo, né, Gabriela? É, ó, não tem mais nada, só tem esses restinhos aqui que é bem chatinho de tirar. Então, essa cola aqui acabou. Tem outra aqui, fechadinha, bonitinha. Porque é meu cantinho de slime, né? Tem que ter cola, tem que ter tudo. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai pôr um pouco de amaciante. Eu esqueci de pôr nos ingredientes. Ó, só um pouquinho de amaciante, querido. Amaciante pra lavar roupas, tá? Sabão líquido de lavar. Tem que ser líquido, não pode ser, tipo, pegar água e dissolver o sabão em pó. Não pode. Tem que ser líquido mesmo, feito líquido. Não pode ser feito, tipo, por sabão em pó e água. Tem que ser líquido mesmo. Agora eu vou pôr o glitter. Se você... Ai... Se você for pôr corante, agora é a hora. Aí coloca glitter junto se for pôr também. Ou se for pôr só corante, tudo agora é a hora. A hora de enfeitar é agora. E tem gente que prefere pôr o glitter no final. Se você preferir, eu não gosto que depois o glitter ficar soltando na mão. Eu gosto de pôr agora. Se você não gosta de pôr agora, então... põe no final. Aí você não precisa pôr o glitter agora. Gente, eu prometo pra vocês que o tripé vai chegar hoje à noite. Meu pai vai trazer hoje à noite. E eu não vou começar mais a gravar, tipo, vocês vendo só aqui. Vocês vão ver em cima. Juro pra vocês, gente, o tripé tá chegando hoje à noite. Amanhã vai ter vídeo com tripé. Gente, muito obrigada, papai. Então agora a gente vai pôr água boricada. Água boricada com isso, de rua mesmo. Água boricada com bicarbonato de sódio.
Coloquei um pouquinho aqui. E vamos mix. Let's go, Max. Vamos misturar. Tem que mexer muito bem. Ai, coloquei, mexi, não deu ponto. Não, gente, tem que mexer mesmo. Olha, não vai dar pra mostrar, senão vai cair a cola. Dois, quatro, cinco. Vai colocando aos poucos. Gente, ó, quando ele chegar nessa constância aqui, ó, vocês não põem mais água boricada. Tem que, agora, não adianta, tem que mexer mesmo. Cansa o braço. Tem que mexer mesmo. Eu misturo rápido. Ó, se não pegar o ponto, aí você põe a mais, mas você tem que mexer muito bem. Senão... Vamos lá mexer, gente. Vamos lá, gente. Eu não ponhei mais, tá? Que eu no banheiro. Ó. É normal ela ficar assim, mas parecendo que não vai dar certo, mas dá sim. Vamos por mais, que não deu ponto. Agora eu coloquei só 3, porque já tá dando ponto. Ó, já tá meio que desgrudando. Agora sim, o bagulho tá desgrudando. Ó. Desculpa, gente. Come on, let's go, my God. Oh my God. Ui, não tá muito boa, não. Tá sim, porque já... Se pegar meio rápido, já desgruda. Vamos lá, gente. Tem que misturar. Agora o negócio... Agora sim, tá pegando ponto, porque já tá duro de mexer. Meu Deus! Oh, não dá pra pôr a mão ainda, não. Ah! Meu Deus do céu. O que eu tô fazendo da minha vida? Pronto. Já desgrudei o dedo praticamente. Agora falta desgrudar aqui. Gente, acho que eu vou pôr a mão. Vou pôr uma só, porque senão depois não tem como eu pôr água boricada, caga tudo. Quando ela estiver nesse ponto, ó, esse glitter, ele é meio ruim porque ele gruda no final do pote. Eu não gosto muito dele, não, mas ele é muito bonito. A cor dele. Gente, tá grudando bastante. Né, galera? Mas você só vai conseguir brincar com ela. Se você for indo na colher, você vai pôr muita misturinha. Muito ativador. Haja braço pra misturar isso, gente.
Tem um pouquinho de slime ali, mas é que agora eu vou ativar essa aqui. Tá bem difícil. E Fernanda, como é que foi essa escolha dele, né? Até porque normalmente os meninos pequenininhos gostam mesmo de ir pro futebol e tem pai e mãe que já acha que é o melhor jogador do mundo. Meu Deus. Gente, tá muito boa a consistência. Porque eu gosto dela grudando. Mas agora eu vou tirar esse restinho que fica nos cantos. Tem que pôr essa aqui. Ah, essa aqui também. Gente, vou dar o ponto nela e já eu volto. Galera, dei aqui o ponto nela. Ela não tá muito boa, porque eu gosto dela grudentinha, então por isso que eu deixei ela nesse ponto. Eu acho que eu vou misturar ela nessa aqui. Mas, ó, olha o jeito que ela ficou, o resultado. Cheio de glitter, porque eu, ó, já coloquei aqui, já não tem mais volta, já misturei. Galera, e essa receita aqui, depois que você brincar com ela, o que você vai fazer? Você vai guardar, você vai pôr no micro-ondas por 8 segundos e vai guardar ela. Gente, dura muito tempo você fazer isso. Ó. Ela ficou boa. Tá? Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o like. Se inscreva no canal. Um beijo. E tchau!